tonight. That tonight's gonna be a good, good night. I feel it. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Abre logo, né? Abre esse convite. Não, e daí depois eu falei assim, ó. É surdo sem problema não. Eu falei assim, André, notícia para amanhã. Ciclovia tem congestionamento no primeiro dia de uso. Eu não fui. É. A CT vai ter que ter um ciclamento ciclista. Enquanto a gente tem aqui, nem parece que tem quanta gente tem que ficar com fome, né? Ontem,
aquela hora que você desceu a ladeira, vai. Você subiu, né? Você chegou pra cá. Amanhã de manhã você vai estar lá? Não, ela deu uma. Já marquei com o Rafael de Mandar e você e ele fazendo a corrida da noitada. Olha que legal. É que é capaz de você ganhar. Tá só que ele é pequenininho, cara. Ele corre, ele corre. Não, é isso. É porque você tem que estar a piscada de criança. Você não pode levantar, né? Então quem é menor, tem... você pega um carro de 2 metros com a pequena normal de bicicleta pequenininha, ele fica ali. Agora, os carros têm umas vizinhas para a direita, viu? Direita, aqui tem um vizinho para os carros, tá, gente? Não queria na linha, só tinha um lugar, eu achei que ia cair, desmontar. Não, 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 não,